Oi, eu sou o Goku. Negativo. Hoje eu sou o Goku. Fala, pessoal, eu sou o Kalil e hoje, finalmente, depois de, cara, trocentas tentativas inúteis ontem, no dia do lançamento da beta, né? Hoje, dia 15 de janeiro de 2018, conseguimos acessar o servidor aí latino, né? De Dragon Ball FighterZ Beta. Cara, galera, esse jogo já tava me deixando doente. Cara, meu, desde a primeira vez, né, que eu vi imagens, gameplay do jogo, meu, eu surtei. É sério, eu surtei. Tem sido aí uma lombriga fodida dentro de mim, cara. Eu sou apaixonado, muito fã da franquia Dragon Ball e, cara, com certeza não... Eu não vou falar de mim, tá? Eu vou falar com certeza mesmo. Esse, até o momento, é o melhor game da franquia. E dificilmente os caras vão conseguir fazer algo que consiga bater de frente com isso, cara. Porque tá sensacional. Ontem, dia do lançamento da beta, né? Dia 14, tentei de tudo quanto é jeito jogar isso, acessar os servidores e não teve jeito. Assim como muita gente no mundo inteiro não conseguiu acessar o jogo porque a beta veio com defeito de rede, liga, eu também não consegui. O pessoal lá, né, da Bandai aí se explicou dizendo que o game realmente deu BO, deu problema, isso deu má impressão do jogo. E foi reclamação geral no mundo todo. E eles até comentaram aí que pretendem estender a beta porque a correção dessa falha, né, não vai ser feita aí a curto prazo. Ainda bem que hoje conseguimos acessar. Então tô trazendo para vocês aqui um pouco desse jogo, do gameplay dele, que está absurdo, está lindo, está fantástico, está um tesão de jogo, sério, sem brincadeira. Se você é fã da franquia e curte game de luta, mano, compre esse game urgente. Dia 26 desse mês, né, janeiro, vai ser aí o lançamento oficial do jogo e eu tô contando os dias, cara, pra jogar de fato aí a versão completa do jogo. Porque embora seja uma beta, galera, dá pra se divertir bastante, tá, com essa versão. Mas obviamente o conteúdo oficial terá aí muita coisa a mais. Bom, o game em si, né, ele trata aí elementos muito iguais, muito semelhantes aí àquele fabuloso Marvel vs Street Fighter, o primeiro, depois Marvel vs Capcom, né? Aquele lance de lotar o oponente de combo, que joga pra cima, pra baixo, socando sem parar o oponente, né? Jogar com uma dupla ao invés de um lutador único, alternando aí entre eles e até mesmo usando golpes especiais aí em junção, né? Conjunção dos personagens. Até então só era visto, né, nessa franquia que eu citei. Mas agora, meu, eles melhoraram isso demais em Dragon Ball FighterZ e eu pirei quando vi. Tudo indica, né, que esse jogo aí vai nos dar um modo de história muito bacana da franquia Dragon Ball Z. Cara, precisa ter. E outro modo história totalmente novo que já foi confirmado, né, contando aí um episódio, né, uma história totalmente nova ainda não vista com os nossos heróis favoritos. Tô super ansioso para conhecer essa história e ver como é que é. E claro, eu vou trazer... a primeira coisa que eu vou trazer no canal de Dragon Ball FighterZ após o lançamento vai ser aí o modo história novo, com a nova história aí dos personagens, né? Então se você ainda não é inscrito no canal, cara, não perde tempo, vai lá, se inscreve, marca o sininho para receber mais conteúdos aí do canal de Dragon Ball FighterZ e de outros games também bacanas que a gente tem trazido aqui, beleza? Então é isso aí, pessoal, então vamos lá. Vamos conhecer de verdade o que esse jogo traz pra gente na versão beta. Que até então, né, a gente não sabe até que dia vai devido aos problemas que eu comentei com vocês. Mas se vocês têm aí um PS4, eu acho que o Xbox também tem, né, não sei. Vai lá, corre, baixa isso, cara, você tem que jogar. Vamos lá? Vem com a gente.
Então, pessoal, é isso aí. Logo que você começa, né, o jogo, você já cai aqui, né, num cenário, num ambiente onde você pode interagir com a galera que também tá na mesma, no mesmo servidor que você, né? Então dá para perceber que você tem várias arenas, vários lugares. Você tem o treinamento, você tem ali o replay, você tem também onde você pode jogar aí uma partida ranqueada ou casual, né? Que é aqui. Você pode trocar também seu personagemzinho, seu nick, seu emoticon, enfim. E é isso aí. Muita coisa ainda tá fechada, né? Tá bloqueada para ter acesso, que eu acho que vai ser o arcade, né? O arcade mode aí do jogo, o modo história e tal, enfim. Que agora, obviamente, na versão beta, não temos acesso a isso, tá? Então, para onde você tem que ir primeiro? Primeiro, galera, você tem que se dirigir pro treinamento, que é onde você vai aprender os golpes básicos do jogo. Não vá lutar com ninguém online sem antes passar pelo treinamento, beleza? Já no treinamento, né, aqui no tutorial, na verdade, você vai ter uma série, né, de missões aí para fazer, para aprender uns comandos e assim não sair passando vergonha online por aí. Vocês vão vendo que ele começa com coisas bem simples, como andar para trás, ir para frente, pular, dar uma sequência de socos e assim por diante, né? Olha isso, meu, tá muito bonito, cara, tá lindo demais. E olha lá, conforme você, ele vai dando os comandos ali em cima, o Goku vai falando com você, né? E aí você vai seguindo. E ele vai falando lá se você passou ou não. Olha lá. E assim, galera, é o tutorial inteiro. O Goku te dando dicas de como executar os comandos, né? Você vai lá e manda ver. Terminou tudo? Já sabe como jogar mais ou menos? Vai para as partidas online brincar um pouquinho, bater e, como eu, apanhar para valer também. Antes aí de vocês, né, enfrentarem os inimigos online, né, ou os amigos que seja, meu, personalize aí o seu trio, né, porque você vai conseguir jogar até com 3 personagens e vale a pena, galera, vocês escolherem fazer aí, no caso, né, vários trios pra jogar um pouquinho com cada um. E, meu, tem uma caralhada de personagem bacana da série pra gente jogar já na beta. Então, não passe vergonha só lutando com Goku. Passe vergonha lutando com Vegeta. Passe vergonha lutando com o Nappa. Eu falo porque, galera, é sério. Vocês vão apanhar muito. Já tem uma galera que é viciada, meu, e não deixa você respirar no online. Mas vale a pena você lutar um pouquinho com cada personagem disponível, beleza? Toma! Eita, pega. Aí, já deu pra ver que o nosso amiguinho aí já manja dos Paranauê, né, meu? Ó, cacete. Vamos lá. Toma. Os golpes, galera, são bem simples de aprender. Olha lá, já peguei o Freeza agora aí, ó. Ganhamos o primeiro round. O segundo personagem dele aí é o Piccolo. Oh! Aí já pegamos um super poder aí, que é se transformar no Freeza fodão dourado na última versão dele, né? E se o cara deixasse a gente respirar, a gente ia conseguir mostrar alguma coisa dele, mas tá difícil. Então, como eu tava falando, os golpes, galera, é bem simples. São bem simples, né, na verdade.
Apertou o botão, é que nem Injustice 2. Apertou muito o botão, você vai fazer alguma coisa bonita que você vai se espantar e não vai entender o que você fez. Isso aconteceu muito comigo. Com vocês não vai ser diferente, tenho certeza. Tá muito fiel ao anime, cara. Tá muito bonito. Na boa, era tudo o que eu sonhava pra um jogo de Dragon Ball Z, cara. Minha opinião sincera, tá? Não sei. Eu acredito que vocês ficaram... Puta, tomei. Defendindo. Porra, mano. Deixa eu respirar, caramba. Vocês se lembram que há um tempo atrás, né, um pessoal que é fã da franquia começou a produzir um jogo nesse estilo pra PC, né? Nossa, cara, quando eu vi aquilo eu achei muito louco. E não demorou muito, o pessoal, a Bandai aí, mandou aí o jogo oficial naquele mesmo estilo que o pessoal, né, tava fazendo aí no fanmade. Com certeza, eu tenho certeza disso, cara, que... aquela galera tem um pouquinho de influência, né? Teve um pouquinho de influência pra Bandai acordar, né? E falar, pô, meu, os jogos que a gente tá fazendo de Dragon Ball são uma bosta, são lixo. Vamos fazer um negócio que a galera quer, meu. E deu certo, tá? Espetacular. E eu perdi. Eu pedi revanche pro cara, né? Ele aceitou, claro, viu que eu sou marreco, é fácil de bater. E vamos tentar de novo. Olha o Bills. Meu, ele tá perfeito. O Bills tá perfeito. Toma! Toma de novo, que eu gosto de apelar. E a única coisa que eu aprendi a fazer com o Freeza foi isso aí. As animações das explosões, né, cara? Meu, é muito legal. Vamos apelar. Pelo menos um carinha, meu, a gente consegue tirar do nosso amiguinho aí que tá jogando. Uou! Putz! Que droga, meu! Olha essa animação! Da hora! Meu, é sério. Esse coleguinha aí não curtiu a gente não, meu. Pô, não sei jogar, cara. Dá uma chance. E uma dica que eu dou, galera, pra, como o jogo tá começando agora, aproveita pra se aperfeiçoar nos golpes. Porque a hora que esse jogo tiver um mês do lançamento oficial, dois meses, cara, se você entrar no online, vai ser pra chorar. Vai ser pra chorar, meu.
E vamos lá de novo. Que merda, mano. Uou! Olha essa animação, meu. Muito foda. Notem que o cenário mudou totalmente. A gente destruiu, né, o cenário. Muito legal. Tá aí um personagem que eu indico, galera, o Cell, meu. Ele é muito bom. Tem uns golpes, assim, uns combos, cara. E sem dizer o máximo dele, né? O golpe super dele, extremo. Vou tentar mostrar pra vocês aqui. Esse aqui. Olha o tanto de dano que isso dá, meu. Já era. Pelo menos uma, né? Bora lá. Que golpe foda. Meu, olha esse máximo.
Eu tomei também. Nossa! Caramba, mano. Tem hora, meu, que é tanta lambança na tela que você não vai entender o que tá acontecendo. Mas continue apertando os botões, meu. Que no final dá certo. Ou não, né? Putz! Tomei. Casal desgraçado. Toma. Já era. Essa é nossa. Meu, dá muito dano. Dá muito dano. Dragon Ball FighterZ, ele é assim uma mistura perfeita, cara, de 3D com 2D, deixando o jogo assim bonito em sua tecnologia atual, mas também muito, e quando eu falo muito, realmente é muito nostálgico pra gente que acompanha, né, que acompanhou quando criança aí o anime, né? A animação, cara, ela tá sério, sem maldade. Astronômica, um espetáculo, está monstro. Se fizessem um mangá do se fizessem uma saga do anime nesse estilo, ia ser demais, ia ser demais. Dragon Ball Super, tá legal, mas sei lá, o desenho tá deixando a desejar. Eu falo os traços, tá? E nesse jogo os caras fizeram perfeito, né? A interação entre os personagens, o cenário, né? Tudo, tudo leva você novamente aí aos anos dourados em que a gente ficava em casa lá, sem maior preocupação, onde a maior preocupação, né, da época era saber se o Goku ia ou não matar o Freeza. Fala que você não ficava pensando também isso aí. Eu ficava. Um dos momentos aí mais nostálgicos da minha vida em relação a anime, né, foi quando o Goku virou Saiyajin aí, Super Saiyajin, pela primeira vez. Cara, eu tava na casa de um amigo, né, de infância, que a gente, toda tarde a gente se reunia pra assistir Dragon Ball Z junto. E, mano, quando a gente viu Goku virando Super Saiyajin, maluco, a gente gritava, velho. Era muita emoção. Era a primeira vez, né, que no Brasil tava mostrando, né, o Goku Super Saiyajin. Aqui no Brasil a gente nunca tinha visto, né, o Goku de cabelo loiro, né? Na verdade, a gente nunca tinha visto o Goku adulto, porque aqui no Brasil, né, sempre foi mostrado pra gente aí a versão do Goku criança, né? O Dragon Ball passava no SBT ainda quando eu era pequeno. E eu sempre via, né, nas lojas de brinquedo, os personagens de Dragon Ball Z, mas nunca entendi aquilo. Porque eram personagens que nunca tinham aparecido no desenho que a gente assistia, né? Hoje sabemos, né, que aqueles personagens eram Trunks, Vegeta, Cell, Goku Super Saiyajin. E na época a gente não tinha noção de quem era aquilo. Na verdade eu até achava que era bonequinho pirata da série, porque aquilo não tinha no desenho, né? Depois de um tempo que trouxeram Dragon Ball Z pra TV aberta, que foi onde eu pude conhecer aí, né, um pouco mais da vida do nosso herói e os novos personagens. De fato, foi aí uma fase de ouro pra mim e eu vou levar isso sempre comigo. Então o Dragon Ball tá no coração, é um carinho enorme que eu tô fazendo esse vídeo, cara. Talvez não seja tão bom e com tanta qualidade, tanto conteúdo como vocês merecem, cara. Mas tenha certeza, meu, é de coração esse vídeo, porque eu gosto muito. E sinceramente, Dragon Ball pra sempre vai ser um dos desenhos que eu vou guardar no peito. Bom, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, do gameplay dessa beta. Cara, ela está absoluta.
muito boa, por sinal. Não tem nem o que discutir, não tem nem muito o que falar. O negócio é você baixar, jogar, bater, apanhar, tentar de novo, aprender os golpes. Porque quando o jogo sair, o negócio vai ficar ainda melhor do que vocês já viram nessa beta aqui. Então, galera, se você não esqueça de avaliar o vídeo, se você gostou, deixa lá seu curtir, isso ajuda bastante a gente, tá? Se você tá passando aqui agora, não conhece o canal, se deparou com a gente aí no meio dessa infinidade tão gigante de vídeos que tem no YouTube, seja muito bem-vindo, marca lá, se inscreve no canal, marca o sininho para receber mais conteúdos, tá? E se tudo der certo, com certeza, se Deus nos der vida, saúde aí, energia e vontade de jogar que não falta, ainda esse mês vamos trazer a saga de Dragon Ball FighterZ no canal, valeu? Então, galera, muito obrigado mais uma vez pela companhia, um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!